O município de Ipatinga, no Vale do Aço, está preocupado com a queda na procura pela vacina contra a dengue. Parte de um público precisa ser imunizada contra a doença. O recado vai direto para os pais ou responsáveis. Estoques de vacina em alta e procura em baixa. Essa é a situação da imunização contra a dengue em Ipatinga para crianças de 10 a 14 anos. Para o enfermeiro da Central de Vacina da Secretaria Municipal de Saúde, a queda na cobertura vacinal preocupa. A nossa população cadastrada hoje, dessa população de 10 a 14 anos, é cerca de 14 mil pessoas, né? 14 mil adolescentes. E desse total, nós vacinamos apenas cerca de 1.600 com a primeira dose e desses apenas 269 voltaram para tomar a segunda dose. Então, assim, é muito baixo o índice de pessoas vacinadas aqui no município. Ainda segundo o enfermeiro, a falta de informação é o principal motivo para a baixa cobertura vacinal contra a doença. Dentre eles, a gente pode citar as fake news, né? A gente tem um movimento grande de contra a vacina atualmente e a gente precisa acabar isso. Também, no momento, a gente não está vendo casos de dengue, né, presente. A gente está no período de seca, a gente não tem os fatores aí condicionantes para favorecer o aparecimento de dengue no momento. Se a gente não tem doente, se a gente não está vendo a doença, as pessoas tendem a baixar a guarda, né? E aí é que está o perigo. A Carmen está preocupada com a chegada das chuvas que favorecem o aumento da circulação do mosquito transmissor. Ela levou a filha à unidade básica de saúde para receber a primeira dose da vacina. E para mim é importante porque assim nós podemos prevenir alguma enfermidade sobre o dengue. E nós como pai temos a responsabilidade de trazer nosso filho para ser vacinado. A Camila tem consciência da importância da imunização. Para assim não pegar doenças e a gente estar seguro, porque está tendo muito caso de dengue, assim a gente pode prevenir para a gente não pegar muitas doenças. Balanço apresentado pela Secretaria de Saúde de Ipatinga aponta que apenas 2% do público-alvo foi imunizado contra a dengue. 1.698 crianças e adolescentes receberam a primeira dose. 269 crianças e adolescentes a segunda. O intervalo entre a primeira e segunda dose é de 3 meses. Com o objetivo de aumentar o número de imunizados, a Prefeitura irá lançar no próximo mês uma campanha de conscientização. A gente deixa o alerta aqui bem claro para todas as pessoas, todos os pais de adolescentes, né, que tem pessoas, os pais desses jovens de 10 a 14, os cuidadores, né, os responsáveis por essa população específica, que traga o adolescente. Essa população de 10 a 14 anos não é uma população que procura a unidade de saúde por conta própria. Alguém tem que trazer esse jovem, né, esse adolescente, para a unidade de saúde. Então a gente deixa aqui o alerta, né, chamar a atenção mesmo dos pais, dos responsáveis, dos professores também, que tem uma participação importante aí, né, porque está com esse adolescente dentro de sala de aula. Então comunique, deixe um recado no caderno, avise os pais em reuniões de pais, enfim, para trazer esse adolescente para a unidade de saúde para vacinar.